Os estudiosos vêm tentando há muito tempo descobrir o que leva uma pessoa a se tornar um gênio. Alguns dizem que os gênios já nascem com essa predisposição, e outros defendem que a genialidade é algo que deve ser desenvolvido. Mas, apesar de existirem muitas dúvidas em volta dessa questão, a maioria dos estudiosos do assunto concordam que existem coisas que só os gênios fazem. E nesse vídeo eu vou te apresentar cinco coisas que os gênios têm em comum, que, aliás, são características muito peculiares dessas pessoas. E a primeira coisa que todos os gênios têm em comum é que eles são críticos e persistentes no trabalho. Os gênios são pessoas comprometidas com resultados, por isso, eles não estão dispostos a abrir mão de um trabalho bem feito e, muito menos, desistem quando algo não sai como eles esperavam. Um dos fatores que torna os gênios mais críticos e persistentes é a necessidade que eles têm de trabalhar com tentativa e erro. Nesse processo, eles precisam fazer uma análise do problema, criar uma solução e depois testá-la. E caso esse teste não dê um resultado positivo, os gênios precisam refazer todo o processo novamente. Logo, eles acabam se tornando pessoas críticas e persistentes. Thomas Edison é um grande exemplo de persistência, afinal diversos cientistas tentaram viabilizar a lâmpada elétrica sem sucesso, pois eles não conseguiam encontrar um filamento que não queimasse ao passar eletricidade. Porém, Edison conseguiu resolver o problema depois de muitas tentativas, utilizando um filamento fino de carvão a vácuo. Curioso é que antes de atingir o sucesso, ele já havia testado cerca de 6 mil materiais diferentes, além de ter realizado mais de 1.200 testes. Um dia, um auxiliar de Thomas, desanimado com tantos fracassos, sugeriu que ele desistisse, porque depois de 700 tentativas não havia resolvido o problema. E Thomas respondeu: O que? Não resolvemos o problema? Nós avançamos 700 passos rumo ao êxito final. Agora sabemos de 700 coisas que não deram certo. E deixamos para trás 700 ilusões que mantínhamos anos atrás e que hoje não nos iludem mais. E você diz que isso é perda de tempo? Com essa atitude, Thomas Edison inspirou diversas pessoas a persistirem em seus objetivos, já que para ele as tentativas não haviam sido falhas, e sim descobertas de fazer uma lâmpada de mil maneiras diferentes. Ou seja, os gênios não consideram o um fracasso, eles apenas fazem as coisas de formas diferentes até alcançar o resultado esperado. A segunda característica que os gênios têm em comum é que eles colocam o trabalho acima do dinheiro. Essa característica tem tudo a ver com a primeira. Pois, por se dedicarem com muita paixão ao trabalho, os gênios colocam o dinheiro em segundo plano. Esse comportamento mostra que os gênios sabem que o mais importante não é o dinheiro ou a fama, mas que eles devem colocar todo o seu talento e dedicação em prol de um bem maior. Albert Einstein é um grande exemplo dessa paixão pelo trabalho. Não é à toa que um de seus filhos declarou certa vez, dizendo que nem mesmo o choro mais alto de um bebê conseguia tirar a concentração do pai. Einstein era capaz de continuar o seu trabalho como se estivesse totalmente imune ao ruído externo. Esse exemplo nos mostra que os gênios têm foco e paixão pelo trabalho que desenvolvem. Também existem relatos de que Nikola Tesla chegou a trabalhar 18 horas por dia e que essa era uma prática comum durante a sua vida. É importante ressaltar que os gênios não trabalham sem a intenção de receber nada em troca. O que estou dizendo é que o dinheiro não é o fim, mas o meio para que eles consigam alcançar seus objetivos. O dinheiro é apenas a consequência de um trabalho bem feito. A terceira coisa que os gênios têm em comum é a solidão. Por serem pessoas que dedicam boa parte da sua vida pensando em como resolver problemas, os gênios sacrificam o convívio social e têm maiores chances de se tornarem pessoas solitárias. Outro fator que acaba contribuindo para que eles sejam pessoas mais solitárias é o fato de serem pessoas extremamente curiosas. Isso acaba passando a impressão de que eles são pessoas estranhas. Logo, as pessoas se afastam deles. Também há estudos que dizem que a densidade populacional é negativa para a satisfação pessoal, mas, por outro lado, o convívio social com amigos mais chegados é positivo para a inteligência. Porém, esse mesmo estudo destaca que as pessoas extremamente inteligentes sentem menos satisfação com a vida quando precisam interagir com os amigos com mais frequência. Aliás, tem um vídeo aqui no canal que fala exclusivamente sobre os problemas que só pessoas inteligentes enfrentam, e eu te convido a assisti-lo em seguida. O fato é que ser um gênio não é uma tarefa simples, pois eles são cobrados e vivem sob pressão constante, não só por parte de outras pessoas, mas também de si mesmos. A quarta coisa que os gênios têm em comum é que eles dão pouca importância para a formação, preferindo se dedicar ao trabalho. A lógica nos leva a acreditar que quanto mais estudamos, mais inteligentes nos tornamos. Mas nem sempre existe uma relação direta entre estudo e inteligência. O professor de psicologia de uma universidade da Califórnia, Davis Dean Kate desenvolveu um estudo com mais de 300 gênios nascidos entre 1450 e 1850, dos quais faziam parte Leonardo da Vinci, Galileu e Beethoven. Nesse estudo, ele fez uma comparação entre o nível de educação de cada um dos gênios com a grandeza de suas obras e o resultado foi surpreendente, pois ele observou que os gênios mais brilhantes eram aqueles com níveis de educação médio. Em contrapartida, esses gênios eram os mais autodidatas de todos, além disso, eram os mais fascinados pelo trabalho que desempenhavam, ou seja, eles não apenas tinham o um conhecimento, mas colocavam em prática o que sabiam. A conclusão desse estudo é muito clara. O conhecimento é importante, porém não tem utilidade nenhuma se não for colocado em prática. A quinta característica que os gênios têm em comum é o senso analítico. Além de serem autodidatas, os gênios são pessoas muito curiosas, pois eles têm a capacidade de analisar tudo o que está à sua volta. Um psicólogo croata chamado Mihali entrevistou 91 pessoas e, dentre esses, 14 eram ganhadores do prêmio Nobel. Após essa entrevista, Mihaly observou que aqueles que possuíam mentes mais privilegiadas tinham duas características em comum, a curiosidade e determinação. Ele também disse que, embora existissem pessoas mais inteligentes do que eles, a vontade de realizar o que se propuseram a fazer era fator determinante para essas pessoas. Ou seja, um gênio não fica apenas no campo das ideias, ele coloca a mão na massa para tirar seus projetos do papel. E você concorda com essas características destacadas no vídeo? Escreva aqui nos comentários a sua opinião. Pelo vídeo de hoje é isso, abraços e até o próximo!